Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Pedro Paiva e hoje nós vamos dar início à nossa primeira aula de Looker Studio e vai ser mais voltada ali para o pessoal que está começando agora ou não tem nenhum conhecimento, né? E precisa criar aí um relatório, um dashboard para a empresa que trabalha ou para algum projeto pessoal. Então aqui a gente vai detalhar bem do zero mesmo como a gente começa a construir um relatório do zero. E nas próximas aulas a gente vai avançando um pouco mais nos recursos um pouco mais avançados, né? Nas fórmulas. Para a gente também criar alguns relatórios e dashboards aí um pouco mais complexos, tá bom? Então esse vídeo pode ficar um pouquinho mais extenso, porque a gente vai entrar aqui no detalhe, mas os próximos aí eu já vou dar um pouco mais de agilidade, porque todo mundo vai estar alinhado no mesmo conhecimento. Antes de pôr a mão na massa, eu gostaria de citar alguns pontos positivos aqui que eu anotei do Looker Studio, na minha opinião, tá? O primeiro deles é que ele tem conexão com diversas fontes de dados. Então a gente consegue puxar ali do Google Planilhas, Google Analytics, para quem faz tráfego pago tem o Google Ads, do YouTube também e outras fontes diversas aí. A gente consegue ter uma alta personalização do relatório, então basicamente a gente faz quase tudo que a gente precisa e ele é bem fácil de utilizar. Depois que você aprende, fica muito rápido de criar ali os dashboards e relatórios. Um ponto muito legal também é que a gente consegue deixar todo esse relatório bem interativo com o usuário. Então facilita ele na hora para ele analisar o que ele precisa. E por estar ligado ali com o Google, ele é muito fácil de compartilhar. Então através do e-mail a gente consegue enviar esses relatórios ou compartilhar o acesso deles com outras pessoas. E junto a isso a gente consegue fazer um envio automático desse relatório em PDF. A gente consegue programar o dia da semana ou horário e ele faz esse envio automático para as pessoas ali que você configurar. E o último ponto, que eu acho que é o melhor ponto, que ele é gratuito. Então qualquer pessoa aí consegue já criar sua conta do Google e começar a criar aí os seus relatórios a partir de alguma base de dados. E para começar, eu criei aqui um exemplo de um dashboard para mostrar para vocês algumas funções que o Looker Studio ele dá para a gente, tá? Então, por exemplo, aqui a gente consegue criar filtros, né? Eu tenho aqui um dashboard de vendas que eu criei a partir de uma base fictícia. E essa base, pessoal, eu vou deixar no link da descrição desse vídeo, para que se vocês quiserem acompanhando junto comigo na criação, é só vocês abrirem aí que a gente consegue fazer ao mesmo tempo. Depois eu vou explicar ali como a gente puxa essa base pro Looker Studio para a gente começar a construir. Então, pessoal, nesse exemplo que eu fiz, a gente tem aqui um dashboard de vendas de quatro lojas, onde nessa primeira fileira a gente consegue mostrar alguns valores vendidos nesse período que ele está selecionado. Então, por enquanto aqui eu não selecionei nenhum período, ele mostra o período inteiro do banco de dados que eu tenho. E aqui ele me traz os valores acumulados, né? Então a gente consegue aí contabilizar o valor vendido de cada loja. Então temos a possibilidade de colocar no gráfico, né? Aqui ele está numa visão mensal. A gente pode colocar tanto na visão semanal, visão diária, né? A visão aí vai depender muito do que você tem nos dados. A gente consegue criar tabelas também. Tá, então aqui a gente tem a quantidade, o valor vendido por cada loja. Aqui também um outro tipo de gráfico. Nesse caso aqui ele está separando o que foi venda pela loja física e venda pela internet. Então é um gráfico muito legal também da gente conseguir analisar. Esse aqui é o de velocímetro, que é o mais conhecido, né? Então a gente consegue também fazer vários tipos de gráficos dependendo aí da necessidade que a gente tem. E como eu falei, né, são dashboards interativos. Então, por exemplo, se eu clico aqui na tabela na loja 1, todo o dashboard ele vai ser filtrado nessa loja 1, tá? Então a gente consegue fazer algumas edições, ou também se a gente não quiser essa função, a gente consegue tirar. Aqui em cima a gente tem alguns filtros, então eu posso selecionar qual que é o período de dados que eu quero ver. Se eu selecionar aqui a partir de agosto até 30 de novembro e apertar em aplicar, ele vai mudar também todos os dados aqui do dashboard, trazendo os dados somente desse período que eu selecionei. Aqui do lado também eu tenho outros filtros. Nesse caso aqui eu consigo escolher qual que é a loja que eu quero analisar. Então se eu clicar aqui loja 3, ele vai também adequar todo o dashboard apenas com os dados da loja 3. Posso também colocar outras lojas. Então eu selecionei aqui loja 1, loja 2 e loja 3. Vai aparecer aqui para mim e todas as visualizações vão mudar. E aqui do lado a mesma coisa, só que nesse caso aqui eu tenho a plataforma, se eu quero ver só a internet ou loja física. Esse filtro aqui, ele seria quase o mesmo que esse aqui, só que aqui eu posso escrever qual que é o fator ali que eu quero filtrar. Então, por exemplo, eu tenho essas quatro lojas, né? Eu vou voltar aqui ao normal.
selecionar todas. Se eu quiser apenas a loja 2, eu posso vir aqui e escrever loja 2. E dou um Enter. Então a gente pode utilizar esse filtro. Às vezes você tem uma necessidade ali para encontrar algum nome de pessoa, algum nome de marca. A gente pode estar utilizando esse tipo de filtro. O Looker Studio também possibilita que a gente crie várias páginas, e até colocar aqui alguns subgrupos para a gente usar conforme a gente precisar. Então, no caso aqui, eu fiz um detalhamento por loja. A gente tem aqui loja 1 até a 4. E pessoal, a gente também consegue mexer muito no design dele. Como eu falei, ele é bem personalizável. Então a gente consegue deixar ele da carinha que a gente precisa. Aqui estão alguns recursos do Looker Studio, tá? Não estão todos, tá? Basicamente aqui os mais básicos para a gente ter uma noção ali do que é possível fazer com ele. E é isso aqui que a gente vai ver no começo da nossa aula. A gente por enquanto não vai montar um igual a esse, mas eu vou trazer alguns recursos que a gente utilizou aqui nesse exemplo, tá bom? Então vamos lá. Então, para começar, você vai precisar primeiro ter uma conta no Google. Se você ainda não tem, é bem fácil de criar. Só ir no site google.com.br e vem aqui no menu e cria sua conta bem fácil e bem rápido. Eu vou deixar aqui no link da descrição a base de dados que eu utilizei para fazer aquele exemplo do dashboard de vendas. E é só vocês clicarem no link que ele já vai dar acesso para você a essa planilha aqui. E depois vocês que acessarem essa planilha, vêm aqui e fazem uma cópia. Porque quando vocês fazem uma cópia, ele fica salvo no seu Google Drive e você já consegue utilizar aí para fazer o dashboard no Looker Studio, tá bom? E o que que a gente tem nessa tabela de base de dados? A gente tem uma coluna para data, uma outra coluna para loja. Então a gente tem aquelas quatro lojas que a gente viu lá no dashboard. Tem o valor vendido, né, para cada loja e para cada data. E qual que foi a plataforma aí de vendas? Então, pessoal, foi uma base bem fictícia só para a gente fazer um treinamento, tá bom? Depois que vocês acessaram essa base, a gente vai criar o nosso primeiro documento lá no Looker Studio. Então a gente vai acessar esse link aqui, datastudio.google.com. Essa é a tela inicial do Looker Studio. Então aqui a gente consegue visualizar todos os arquivos que a gente já criou. A gente consegue começar os relatórios em branco. Tem algumas pastinhas aqui de lixeira e documentos compartilhados, tá? Que depois a gente vai ver um pouco mais no detalhe. Mas hoje a gente já vai começar o nosso relatório em branco do zero. Então vocês podem clicar nessa opção aqui. Ele vai carregar e ele já vai abrir para a gente essa abinha aqui para a gente escolher a nossa base de dados, que é o lugar de onde vai puxar os dados para construir o nosso dashboard. No caso, o nosso ele está no Planilhas Google. Como vocês podem ver, o Looker Studio disponibiliza vários tipos de conectores aí para a gente puxar a nossa base de dados. Então depois, investe um tempinho aí olhando cada uma delas para você ver quais são as possibilidades que vocês podem utilizar, tá bom? Mas aqui a gente vai utilizar o Planilhas Google. Então a gente pode clicar nele. Aqui ele vai aparecer todas as planilhas que você acessou recentemente. E como a gente só acessou essa última de vendas, só vai aparecer ela aqui para a gente. Depois que eu clico aqui, vai aparecer todas as abas que eu tenho nessa planilha. Né? Se a gente voltar lá, a gente só tem uma aba que chama Página 1. Então é essa que vai aparecer lá na nossa página. Aqui do lado a gente tem a opção de usar a primeira linha como cabeçalho, então seria essa linha 1, a gente pode deixar marcado. E a outra é incluir células ocultas e filtradas, que por enquanto também a gente pode deixar selecionado, tá bom? Então agora é só clicar em adicionar. Ele vai carregar um pouquinho, dependendo do tamanho da sua base. Como a nossa é pequena, ele vai carregar até que rápido, certo? E aqui ele já abriu a página inicial dele do relatório em branco, já com uma tabela aqui automática, né, que ele mesmo colocou. Tá? Então, por enquanto, para a gente começar do zero mesmo, eu vou clicar nela e apertar o botão Delete, para a gente começar aqui da página em branco. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui é trocar o título do relatório. Então, a gente pode clicar aqui duas vezes e digitar o texto que a gente quiser. Vou colocar aqui Dashboard de vendas. Aula. Então, clicou fora, ele já fica salvo o título do nosso relatório. Na parte de cima, a gente tem alguns menus e alguns recursos. Começando nesse botão aqui azul, no botão Ver, se a gente clicar, a gente consegue ter uma visualização do relatório. E se a gente clicar de novo em Editar, a
a gente volta ali para o modo de edição dele. Temos esse botão aqui de compartilhar, então depois que o dashboard ou relatório estiver pronto, a gente consegue compartilhar por e-mail para outras pessoas e até definir qual que é o tipo de acesso que a gente quer. Se a gente quer que ela apenas seja uma pessoa com acesso de leitor, ou se ele vai poder editar também esse relatório ou esse dashboard. Do lado do botão compartilhar, a gente tem outro botãozinho aqui que é uma seta, que nos dá a opção aqui de alguns outros recursos. Sobre aquele recurso que eu falei nos pontos positivos, né, que dá para a gente fazer o envio automático dos relatórios, a gente consegue nessa opção aqui de programar a entrega de e-mail. Então, se eu clicar nela, a gente consegue definir para quais pessoas a gente quer enviar esse relatório automático e qual que é ali o dia e o horário que o Looker Studio vai enviar para eles, tá? Então, depois que programado aqui, é só clicar no botão Programação. Aqui em cima a gente tem alguns menus também. Então, tem o arquivo, editar, exibir, inserir, página e assim vai. E pessoal, agora no começo é importante vocês também investirem um tempo explorando um pouco aqui as opções que vocês têm. Então, abre aqui os menus, clica nos botões para ver o que cada um faz e assim você já vai acostumando com alguns recursos que a gente tem aqui disponível, tá bom? Os principais que a gente vai utilizar hoje vai estar nessa barrinha aqui de baixo. Então a gente tem essas setinhas que a gente pode desfazer alguma ação, né, que a gente fez aqui no relatório ou refazer, né, que é o famoso ali Ctrl Z. A gente tem esse modo de seleção, que é basicamente o cursor do mouse, né? Caso a gente clique em alguma outra opção, né, e queira voltar para o cursor de seleção, a gente clica aqui. Esse botão aqui é para a gente fazer o zoom na tela, caso a gente precisar. Esse botão a gente consegue adicionar mais uma página no nosso Looker Studio. Aqui é onde a gente adiciona os dados. Então a gente já adicionou, né, lá no começo, a gente não vai precisar mais agora. Mas caso eu precisasse adicionar outras bases de dados, eu posso clicar aqui, que ele vai abrir aquele mesmo menuzinho lá que a gente já selecionou a nossa base de dados, tá? A gente tem aqui o botão que é um dos principais para adicionar os gráficos que a gente precisa, né? Então aqui a gente tem tabela, tem valores, tem os gráficos de linha, de barras e assim por diante. Esse botão aqui a gente consegue fazer outras conexões, né, de visualizações que outras pessoas criam, né, pessoas ou empresas. Então são gráficos diferentes do que estão aqui, tá? Mas o que já tem aqui atende bastante já a gente, para a gente começar a fazer os nossos relatórios. Nesse aqui a gente consegue adicionar os filtros, né, ou os controles que a gente precisa no nosso relatório. E aqui também a gente tem alguns outros botões de inserir imagem, adicionar texto, adicionar linha e adicionar alguma fórmula, seja ela retângulo ou circular. E por fim aqui a gente tem um botão de tema layout. Caso a gente precisar alterar alguma coisa da nossa folha do relatório, a gente consegue alterar por aqui. Vamos começar então a aumentar um pouco essa tela de trabalho que a gente tem aqui, tá? Então a gente vai vir aqui no botão Página, Configurações da página atual, aqui em Estilo. E aqui, pessoal, a gente consegue mudar o fundo, né, a cor de fundo do nosso relatório. Então eu vou clicar aqui nesse cinza. E aqui a gente consegue mudar o tamanho dela. Então, por padrão, a largura vem em 1200 pixels. E aqui eu quero aumentar um pouco o comprimento dela, né? A altura, no caso. Então eu vou pôr aqui 2000 pixels. Você clicando aqui, ele já vai alterar aqui para a gente do lado. Deixa eu alterar essa cor porque ficou parecido com a tela de fundo aqui do Looker Studio. Vou colocar um pouco mais escuro. Beleza. Então aqui a gente alterou a cor do fundo e o tamanho da tela. E pessoal, a gente tem esses dois menus aqui do lado, né? Os dados e as propriedades. Se a gente clicar aqui neles, pode ver que eles fecham para a direita. Começando nesse de dados, o que que a gente tem aqui? Aqui a gente tem todas as bases de dados que a gente conectar com o nosso relatório. Então, aquela nossa planilha vendas, né, que a gente puxou da página 1, que seria a única aba que a gente tem, é ela que está aparecendo aqui para a gente. Então está aparecendo vendas, página 1 e todas as colunas que a gente tem nessa planilha. Então aqui a gente tem a data, tem a loja, a plataforma e o valor vendido. Então tudo isso aqui a gente vai utilizar para montar as nossas visualizações. E nós temos também o menu propriedades. Então se a gente clicar aqui nele,
A gente consegue fazer a personalização das nossas visualizações que a gente inserir aqui no relatório. Então, por exemplo, se eu clicar aqui em um gráfico, vamos adicionar um scorecard, né, que seria esses valores. Eu clico nele com o botão esquerdo e clico no nosso relatório. Quando eu clico, automaticamente o LuckerStudio já reconhece algumas colunas da nossa base e insere nessa visualização que a gente pôs. Tá, mas a gente vai alterar isso para a gente colocar o que a gente precisa. Então, o que seria o menu propriedades? É um menu que a gente consegue configurar todas as coisas aqui que a gente quer da nossa visualização, tanto de layout, né, estilo. Então, a gente consegue alterar cores, tamanho de letra, fontes e a própria configuração aí, que são os dados que a gente quer mostrar. Nesse menu de configuração, o que a gente tem aqui? Primeiro, ele traz a fonte de dados que está puxando o valor. Então, seria da nossa planilha Vendas, da aba Página 1. Aqui embaixo, ele está colocando a dimensão do período. Então, a dimensão do período é para a gente utilizar aqueles filtros de datas, né? Então, qual que é a referência de data que a gente tem na base de dados? Seria essa coluna Data, que é o que ele está puxando aqui, né? Coluna Data. Caso fosse outra, a gente pode clicar em cima e também escolher a que a gente precisar, ou a que for necessário. Aqui embaixo a gente tem a métrica. Então, qual que é o valor que a gente quer contar, qual que é o valor que a gente quer somar ou tirar a média, né? Então, por exemplo, nesse caso aqui, eu quero trazer o total de valor vendido dessas lojas. E o valor vendido, ele está nessa coluna aqui, do valor vendido. Então, a gente consegue puxar ela aqui clicando e selecionando aqui valor vendido. Quando a gente clica, ele já faz a conta para a gente automático. Então, se a gente perceber aqui nesse menuzinho da esquerda, ele está com um símbolo de soma. E o que que ele está fazendo, então? Pegando todos os valores da coluna vendido, que seria essa coluna, e somando tudo, né? Porque a gente não definiu ainda nenhum filtro de data para ele somar. Então, ele está me falando que tem R$ 120.240, né, no caso, de valor vendido aqui dessas lojas. A gente poderia também estar puxando a média desses valores aí vendidos. Então, bastava a gente vir aqui no menu da esquerda, né, onde aparece esse lápis. E aqui a gente tem algumas opções de agregação. Então, ele está fazendo a soma para a gente, ele que deu 120 mil, mas a gente pode fazer a média apenas clicando no botão de baixo. Ou a gente também pode fazer algumas outras opções, como contagem, ver o valor mínimo, qual que foi o valor máximo dessa coluna, mediana e assim por diante, tá? E como a gente está falando em real, a gente também pode colocar aqui o símbolo, né, do cifrão. Então, se a gente vir aqui no menu tipo e alterar aqui de número para moeda, e a gente escolhe aqui real. Então, ele também já vai deixar para a gente no formato de dinheiro, né, do real. Então, pessoal, aqui a gente já tem o valor total de vendas vendidas aí por todas as lojas em todo o período que a gente tem lá na base de dados, tá? Se a gente quiser também colocar um texto aqui em cima, a gente vem na opção texto, clica aqui, segura, né, e arrasta. Vou escrever aqui dashboard de vendas. Se a gente clicar aqui no texto, ele vai abrir para a gente as propriedades. E aqui a gente consegue alterar algumas configurações. Então eu posso aumentar o tamanho da letra, vou pôr 36, consigo centralizar, vou pôr em negrito e vou colocar uma cor um pouco mais clara aqui. Tá? Então a gente tem outras opções aqui também. Para vocês treinarem, a gente pode adicionar uma linha. Então clica aqui na opção linha, vamos adicionar aqui embaixo, clica e arrasta. E aqui também, lembrando, né, menu propriedades, a gente consegue configurar ele. Então, eu vou colocar uma cor mais clara também e vou arrastar um pouco mais para cima. Agora vamos adicionar uma tabela. Então, a gente clica no botão adicionar um gráfico e clica nessa primeira opção da tabela. Depois, clica novamente com a esquerda no relatório, que ele vai fazer o carregamento automático aqui para a gente. Aqui ele já puxou algumas informações, tá? Então, vamos ver o que ele puxou para a gente. Uma coluna de loja. Então, a gente tem aqui a loja 1 até a loja 4. E aqui ele agregou para a gente quanto que foi vendido por cada loja, né? Então, a gente já tem alguma informação montada aqui para a gente.
É a mesma coisa, pessoal. Se a gente quiser configurar alguma coisa dessa visualização, a gente vai também em propriedades, né, que já está aberto aqui, e vai em estilo. Então, por exemplo, eu posso tirar essa coluna aqui de números que ele colocou para a gente. Então, eu venho aqui no estilo e procuro a opção número das linhas. Eu não quero isso, então eu vou tirar. A gente consegue também, então, aumentar o tamanho da letra, do título, né, cabeçalho da tabela, e também os rótulos da tabela. Eu vou aumentar aqui para o número 14. Vamos colocar também o cifrão, né, que seria os valores em real. E como que a gente faz isso, pessoal? Como eu já mostrei, a gente vem aqui na métrica, clica aqui na esquerda, vem no tipo, moeda, escolhe aqui real brasileiro. Ele vai transformar aqui para a gente já nos valores certinho. E aí, pessoal, como que eu consigo colocar mais colunas nessa tabela? Então, por exemplo, aqui a gente tem a coluna de loja e a coluna de valor vendido. E eu também quero trazer qual que é a plataforma que foi vendido, né, por cada loja. Então, a gente vai lá na tabela, vamos no menu aqui de propriedades e configuração. E como a coluna plataforma, ela é uma coluna de texto, a gente vai adicionar ela como dimensão e não como métrica. Então a gente vai clicar aqui embaixo, adicionar dimensão, e vai procurar a coluna plataforma, que é o que a gente quer. Quando a gente clica aqui, ele já insere lá na nossa tabela e também já divide para a gente. Então, se a gente abrir um pouquinho mais as colunas, e até pessoal, eu vou centralizar cada coluna dessa para ficar um pouquinho melhor de visualizar. Eu vou aqui no estilo. E aqui, ó, eu vou centralizando as dimensões, consigo também centralizar as métricas. Então, aqui ele já conseguiu separar para a gente, por exemplo, o quanto que a loja 1 vendeu pela loja física e o quanto que ela mesma, né, a loja 1, vendeu pela internet. E se a gente for aqui na visualização, a gente também consegue trabalhar com os filtros no, na forma dinâmica. Então, se a gente clicar aqui na plataforma, ele vai ordenar para a gente pelo nome da plataforma. Se a gente clicar na loja, ele vai ordenar a gente também pelo nome da loja. E a mesma coisa aqui pelo valor vendido. Então, se eu quiser saber qual que foi o mais vendido ou qual que foi menos vendido, eu consigo fazer essa ordenação direto do nosso relatório. Agora, pessoal, eu quero adicionar uma outra coluna, só que com a média dos valores vendidos por cada loja em cada plataforma. E como que a gente faz isso? A gente clica novamente aqui na nossa tabela. Ele vai abrir para a gente a configuração. Na métrica, a gente vai utilizar novamente a coluna de valor vendido. Então, eu vou clicar aqui. Só que agora a gente quer a média, né? E como eu já expliquei, a gente vem aqui na esquerda, nessa opção do lápis. E a gente vem aqui e escolhe médio. Ele já vai fazer a nossa continha automática aqui. Vou colocar aqui como moeda também. Certo? Vou sair aqui, vou abrir um pouco mais. Vou ajustar. Caso você queira ajustar essas colunas automático, é só clicar com o botão direito em cima e redimensionar colunas. A gente tem essas duas opções. Eu vou colocar aqui para distribuir uniformemente. Vou também centralizar essa última coluna aqui em estilo. Clicar aqui. E a gente também pode mudar o nome dessas colunas, tá? Então, por exemplo, aqui eu vou deixar como valor vendido e aqui eu vou deixar como média. A gente clica lá no botão da esquerda e muda aqui no título. Então, média. Média vendida. E clico aqui fora. Então ele já alterou para mim o nome da coluna. E nessa mesma coluna a gente consegue colocar alguns efeitos de cores também para a gente melhor visualizar os valores. Então, se a gente vir aqui em estilo, e alterar a tabela de valor vendido, a gente identifica ela aqui. Então a gente tem nas métricas duas colunas, que seria valor vendido e a gente tem a média vendida. Se eu vir nessa opção aqui de número, eu posso colocar mapa de calor. E ele vai me dar ali a cor de acordo com o valor que ele tem. Então, no
caso, se é um valor menor, ele dá uma cor mais clara. Se é um valor maior, é uma cor mais escura. Tá? E aqui a gente pode também escolher qual que é a cor que a gente quer. No caso aqui não está dando muita diferença porque são valores bem próximos, mas esse recurso aqui ele vai facilitar muito quando você tiver diferentes tipos de valores, fica mais fácil de identificar o que está maior ou o que está menor. E por fim, vamos criar um gráfico agora. Eu vou jogar essa tabela um pouco aqui para o lado, para baixo. Vou vir aqui adicionar um gráfico e vou adicionar esse gráfico de linha aqui. Então, cliquei. Clico na tela de novo. Ele já vai me trazer aqui um gráfico automático também. Vou abrir um pouco ele. E aqui, pessoal, o que que ele está trazendo para a gente, né? A gente sempre olha aqui no menu de configuração. Então, a dimensão do período está como data. A dimensão está como data também. Então, se a gente for olhar aqui no, na linha horizontal, ele está trazendo as datas que a gente tem lá na base de dados. Então, essa está sendo a dimensão do nosso gráfico. E as métricas, ele está trazendo a soma dos valores vendidos em cada uma dessas datas aqui. Tá? Então, como que a gente deixa esse gráfico de uma forma mensal, né? A gente faz o seguinte. Então, a dimensão já está correta, né? Porque realmente é a data que a gente quer. Só que a gente precisa alterar o formato dela. E a gente vem aqui nesse menu da esquerda, no lápis. Vem aqui no tipo. Data e hora. Escolhe aqui, ó, ano e mês. A gente clicando aqui, ele já vai configurar o gráfico aqui para a gente. Então, ó, a gente tem desde dezembro de 2021 até dezembro agora de 2022. A gente consegue configurar do jeito que a gente precisa também, aqui em estilo. Então, eu consigo alterar a cor da linha. Consigo alterar a espessura nessa opção aqui. Posso transformar o gráfico em barras também. Vou voltar aqui para a linha. Tem algumas opções também que a gente consegue personalizar o gráfico. Então, se eu quiser colocar os pontos, se eu quiser mostrar os valores, né, em cada um desses pontos. Tem várias opções aqui para a gente fazer conforme a gente necessitar, né? Então, voltando novamente aqui na métrica, eu vou pôr lá em real para ficar melhor de entender o nosso gráfico. Então, aqui, ó, ele já alterou para real. Então, pessoal, aqui a gente fez um cartão com valor. Aqui a gente tem um gráfico e a nossa tabela. E só para a gente finalizar, pessoal, agora a gente vai adicionar um filtro de data no nosso dashboard para que a gente consiga utilizar ali somente o período que a gente quer analisar. Então, a gente vai vir aqui nessa opção adicionar um controle. Controle de período. A gente clica e clica novamente aqui no nosso relatório. Então, o que que ele vai fazer? De acordo com o nosso período de data, que seria as dimensões que a gente tem em cada gráfico, né, que seria essa coluna que a gente escolheu, ele vai fazer o filtro aqui em cima dessa data que a gente selecionou em cada uma dessas visualizações, tá? Então, se eu clicar aqui nele, clicar aqui em cima, eu vou alterar esse fundo dele para ficar um pouquinho melhor. Então, a gente vai lá em propriedades, né, estilo. E vem aqui no segundo plano. Eu vou colocar como branco. E pessoal, vocês quiserem também deixar ele um pouco mais bonitinho, a gente consegue arredondar as bordas ou colocar também sombra em volta. Então, se eu colocar aqui essa opção raio, se eu colocar em 50, ele vai arredondar um pouquinho aí para a gente. E também se eu clicar nessa opção adicionar sombra, ele fica um pouco mais ressaltado do relatório. Então, se a gente for na visão de visualização, eu vou selecionar aqui um período de 1 de setembro até 30 de novembro. Quando eu clicar em aplicar, ele vai alterar todo o nosso dashboard para esse período que a gente selecionou. Tá? Então, todos esses valores aqui estão condicionados a esse filtro de data que a gente adicionou agora. Caso a gente queira algum tema específico aqui do nosso relatório, a gente tem essas opções aqui também desse botão tema e layout. E o que que a gente consegue fazer aqui? O Looker Studio ele disponibiliza alguns padrões de temas para a gente utilizar. Então, se você não quiser ficar pensando muito qual as cores aí que são melhores para o seu relatório, você pode escolher aqui já um modelinho padrão. Então, por exemplo, se eu selecionar esse preto, ele vai alterar para mim o tema desse relatório, né?
Mas como a gente já escolheu a cor de fundo cinza, ele não vai alterar para a gente. Então, é bom você selecionar o tema que você quer antes de começar a fazer o relatório. Eu vou voltar aqui no início, para voltar como a gente estava. E aqui no layout, pessoal, a gente consegue também fazer algumas alterações da nossa página do relatório. Por exemplo, se eu criar uma nova página clicando nesse botão, ele vai criar aqui um menu na esquerda das páginas que eu tenho disponível. Então, se eu clicar no botão 1, ele volta para a nossa página, e a 2 é a página em branco que a gente acabou de criar. Se a gente for lá em tema e layout, e no botão layout, a gente consegue também trazer esse menu da esquerda para cima. Então, eu posso escolher o tipo de navegação como guia. Ele vai aparecer aqui em cima. E também, para ele mostrar sempre, né? Ou eu também, se eu quiser, posso deixar ele ocultado. Para mudar o nome dessas páginas que a gente criou, a gente pode vir aqui e clicar nesse Gerenciar Páginas. Ele vai aparecer aqui todas as páginas que a gente tem. E aí é só alterar aqui e renomear o título que a gente quer. Então aqui eu vou pôr como Home, que é a nossa página principal. E aqui eu vou pôr uma página escrita Detalhamento. Vou clicar aqui fora. Aí, pessoal, aqui a gente pode também personalizar um pouco, colocar alguns ícones. Se eu clicar aqui nos três pontos, em selecionar ícone, a gente tem algumas opções. Então, eu vou pôr aqui desse da casinha e clicar em aplicar. Ele já aparece aqui. E o detalhamento a gente consegue fazer a mesma coisa. Então, eu vou pôr esse aqui. E aqui, pessoal, a gente também pode deixar alguma página que a gente queira oculta da pessoa que vai visualizar o relatório. É só clicar nesse botão ocultar no modo leitura que a gente não vai ver ele mais, né? Só na hora de editar que a gente consegue visualizar essa página. Então, pessoal, essa aqui foi a nossa primeira aula. Foi uma aula basicamente para a gente aprender os recursos básicos do Looker Studio, né? Eu não vou me aprofundar muito aqui, né, de um dashboard completo, mas eu acredito que vocês já conseguiram ter uma boa noção de algumas ferramentas, né, e como que funciona ali para a gente puxar os dados de uma tabela para o nosso relatório. Nas próximas aulas eu vou estar trazendo algumas outras funções e alguns outros recursos. Então, para vocês não perderem, se inscreve aqui no canal, né, deixa aquele joinha para compartilhar com mais pessoas, né, mais pessoas verem o nosso conteúdo. E me conta aqui nos comentários se essa aula foi boa, se eu fui muito rápido, se eu fui muito devagar. Aí algumas sugestões aí do que vocês querem aprender, que eu vou dar uma olhada depois e já preparo o conteúdo para vocês. Certo, pessoal? Então, muito obrigado por ter assistido a aula. Não esquece de praticar. Então, foi o que eu falei. Pega o Looker Studio, clique em todos os botões para vocês verem o que cada coisa faz e vai aí praticando com essa base que eu deixei na descrição. Obrigado, pessoal. Até a próxima aula. Bons estudos!